tua dimensão poderosa, cheio de glória. Aqui tem fogo, aqui tem água pra te aquecer, te libertar. Aqui você vai ver tudo acontecer, a força do poder do meu Deus. Se liga minha irmã, se liga meu irmão, a hora é agora, explosão. Chegue na de Deus, está neste lugar, chegou a sua vez, vem ver. É sobrenatural, glória e poder, vamos para a quarta dimensão. Esse lugar não é outro, senão a casa de Deus. Uma dimensão poderosa, cheio de glória. Aqui tem fogo, aqui tem água pra te aquecer, te libertar. Braguinha, Paulo Zucchini, Melk Vilar, Cristiane Moisés, Juninho Carelli, Daniel Moisés e eu, Samuel Moisés. Jesus Cristo! Bem-vindos à casa do Senhor. Oi, Costel. A casa do Senhor, fiquem à vontade, esse local é sobrenatural, queremos poder e virtude, poder e virtude, poder e virtude. Chame por ele.